outside for a second. Then you pull up and race. The first past the post wins. Go Jota, see Jota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch us, CJ. These boys don't like to lose, eh? Yeah, with me. Follow me to the race, dude. Parece até que ele falou com xota, sem xota. Ai, ai. Agora vai, meu carro não tá lá com aquele problema lá. Acho que agora vai dar certo. É os planos, né? Look where you're going! Que é igual ele falou mesmo, né? Ah, meu. Brincadeira, pô. De novo essa missão agora. E uma já vai ser minha aqui, ó. Aí um já vai ser meu já. Vai ser bem esperado. O carro dele eu não vou pegar, mano. Tá aqui filmando ainda.